come to mission. Cocoon is caught in the grip of a pulse-borne terror. If we allow the seed activity to continue, panic will rip our world apart. The peace and stability we have fought so hard to maintain will be nothing but a memory. Pulse the seed threatens our very way of life. They must be eliminated. There can be no hesitation. That is all. If we fail, oh, resquício de Sephiroth aí. Ah, meu Deus do céu. Faz parte da família ele. Task Force reporting. Begin operations immediately. Sir. We can make it. Get to the station and board the train for Eden. You think it's still running? Well, if it isn't, we'll make it run. Then punch straight into the heart of the sanctum? Now you're thinking like a pulse, let's see. Well, this is Operation Nora. It's not just snow I'm after. The sanctum's gotta pay too. Hey, you're the one who said we had to fight. Every minute we waste, we're tempting fate. There's some underground tunnels not far from here. I used to play in them when I was a kid. No one uses the entrance anymore, so even the army doesn't know about it. But I know where it is. We can sneak in under their noses. Sounds good. Great. Here we go. Ah, não. Paulo Polo é essa área daí, ó. Não é o parque de diversões, não. Tava errado e tava certo ao mesmo tempo. Era a próxima área, mas não era o parque de diversões. Psycom's brought in the Guardian Corps. Okay. There's an old drainage pipe. We can use it to avoid being seen. The tunnel entrance is a little further up. Só ter uma dúvida aqui do... Pronto, pronto. Esses soldados são novos, né? Deixa eu ver. São. Só um Libra aqui. Isso aqui é caminho pro lado? É, mas não tem item então. Tem que ficar ligado, eu lembro que tem uns itens meio escondidos aqui. Um túnel ali embaixo tem um item. Nossa, o bicho me viu e ia esperar ele ficar de costas junto com os outros. Isso, fica todo mundo pertinho aí, vai. Isso, fica todo mundo junto. Isso foi um Tundara, não foi um... Tundaga não, foi um Tundara. Opa, escutei o barulho de item aqui. Vou até aumentar um pouquinho o som pra mim. Arriscar perder aí.
Tem uma areazinha dessa aqui que tem um também, acho que é aqui do lado. Ele não anda ali, né? Pra cair. Acho que é pra passar direto. Vou passar direto ou pegar de surpresa. Ah, ele salvou. Tá salvo mesmo o esqueminha que eu deixei da outra vez. Pra atacar o Hope. Tinha tomado uma porrada ali. Ah, aqui é onde tem aquela motinha lá que... Se você não matar ela logo, ela descarrega uma rajada de tiro em você. Mas essa doida que tá passando por aqui pelo lado, dá pra ver no minimapa ali ela rodando. Nossa, eu morri muito aqui nessa... Potoquinha, né? Cadê ela? Venha. Bora ver se consigo matar ela. Come on, light could come. Dá pra matar ela fácil com... Odin. Mas não tem um ponto pra usar o Odin. Matou. Olha isso. Tá doido, meu amigo. Mas dá pra matar ela. Eu vou tentar aqui, vai. Das duas, uma. Ou ela mira no Hoop. Ou na hora que ela começar a atirar em você, você consegue fazer com que o Hoop cure. Mas é muito difícil aguentar essa rajada de tiro dela. Dá pra aguentar se tiver com o Snow de sentinela, que ele vai tomar os danos.
Nossa! Ela errou os tiros, meu Deus. Olha lá. Na hora que eu botei a Lightning pra curar, a Lightning deu um toquinho pro lado e ela ficou disparando. Nossa, mano. Muito bom. Muito bom. Ah, meu amigo. Calculado, tá calculado isso aí. 100% calculado. Que? Moto dos infernos. Cara, eu lembrava de outro baú por aqui, mas enfim. Aqui, ó. Tem um. Tá vindo na memória, tá vindo. Pegando as áreas. Se não lembrar, pelo menos eu saio catando pra ver se eu acho. Nossa, já chegamos aqui. Don't worry, it'll be fine. Only kids like me know about that entrance. They'll find it. They'll call in a team and canvass the whole tunnel system. Then we better hurry. So, where's this thing come out anyway? Well, I don't really know for sure. We'll find out today. Nossa, não deram nada de Crystal Point. Lembra um pouquinho a academia isso aqui, né? A área lá do final do Final Fantasy XIII 2. Nossa, aquela área ali, cara, quando eu for fazer aquilo ali, eu vou fazer com o vídeo do lado, velho. Odeio aquela parte ali que você fica andando e tem que esperar os bagulho girar e você vai no errado, você cai e volta o caminho todo. Nossa, não pé no saco. A área lá é massa, né? Inclusive eu acho que é a melhor área pra você pegar XP, que tem uns robôzinhos em miniatura lá que dá XP do cão. Ah, tá. As gosminhas. Tá fazendo barulho de ambulância. Não sei se eu explorei essa área daqui toda. Não sei se faz diferença usar qualquer um daqueles dispositivos ali na frente. Não lembro. Geralmente quando eu chegava aqui eu já passava direto já. Ah, começou. Ah, Agnaldo! Chegou o Agnaldo. Na hora chegou com a ambulância, Agnaldo. Olha isso, Agnaldo. Tristeza, Agnaldo. Ninguém mata ninguém aqui. Só na ambulância aqui agora. Um dos primeiros socorros. Cara, eu realmente não lembro. Deixa eu testar aqui, gente. Deixa eu ver se faz diferença usar... bagulho aqui. Acho que não faz não, né? É o dali de cima que veio. Deixa eu ver, ele vai me levar lá de volta. Opa! Fez diferença assim, ó. Eu acho que eu nunca parei pra explorar isso aqui. Acredita? Nunca?
Essas 9, 10 vezes que eu tenho zerado ele, acho que eu não parei pra explorar. Pra usar os mecanismos ali. Mas aí tem bestinha. Perdi nada demais não. Ele vai me levar de volta. Tá, e o outro dispositivo aqui. Deixa eu ver. Tem alguma coisa pra cá que ele pode me levar. Acho que não, né? Não, não, não. Não dá nem pra interagir mais. Ok. Eu acho que se brincar deve ter sido o único baú que eu não peguei, foi esse. Vou ficar ligado no minimapa ali pra ver se tem alguma coisa que eu não explorei aqui. Eu não gosto desse bicho. É hora de todo mundo ficar pulando. Aí. Não gosto. Não gosto desse bicho, não gosto. Bora, dá logo um protect aí. Pronto. Nossa, já demora pra barrinha de ATB começar a carregar depois que ela cai e levanta. Tá vendo, Agnaldo, que sofrimento. Reason to hate us, don't you? Yeah, you're probably right. Hungry people make for angry people. Complicado, é chato mesmo ele. Comecei é porque eu estava sempre nessa troca de equipe, só são dois personagens, né? Mas quando começa a ficar os três personagens juntos, o negócio melhora. Oxente, a barra de postura do outro tava seca. Eu vi o Hope usando magia diária e eu já tinha dado Blitz também, dano físico diária pra segurar. Não entendi.
Se quando tivesse matado um, o outro já estaria quebrado já praticamente. Ah, aqui a gente tem dois, ó. Vamos escolher o de cá, porque o caminho tá marcando pra lá, né? Keep up with me, Hope. Não, Hope. Defende. Caralho, Hope tá com Protect. E o bicho causou quase metade da vida. Mano do céu. Esse é do bom, viu? Não! Nossa, caguei muito agora, velho. Que cagada da porra agora foi. Eu troquei pra eu conseguir me curar, que eu não ia conseguir me curar, né? Bem na hora eu levei uma dentada. Era o suficiente pra matar ela com a HP que tava. Mobius Coin. Ah, que eu não preciso mais mexer, né? É só subir que ele vai me levar. Ok. Ah, foi só impressão minha mesmo que eu não tinha explorado essa área da outra vez. Eu já ia dizer, porra. Tanta jogada que eu fiz, eu não explorei isso aqui, eu realmente só não lembrava. Deixa eu ver se tem algum outro aqui. Não tem. Tudo de novo, Brutus? Por quê? O jogo me odeia, Gnado, era isso. Ah, secou, mentira. Porra, que merda, velho. Que merda, velho. Tô muito ambicioso. Huh.
Viu, Agnaldo, o que o olho gordo fez? Ter olho grande no que eu podia ter feito ali mais rápido, secou a barrinha. Look at us. Pulseless sea. Using a sanctum fallacy to tell where we're going. Sort of strange. Not really. We've relied on them our whole lives. The food we eat, the light and water. It's all from the Falci. You know, I think Cocoon was really built for them. The rest of us, we're just leeches, parasites. You think? They protect us, nurture us, and take care of, well, normal people. They treat us like we're special, almost like... Like we're... Como é que tá o tempo por aí, Agnaldo? Chovendo? Aqui amanheceu e parece que vai fechar o dia chovendo, não é chuva. A chuva é pra derrubar o teto da casa se for fraco. Tá forte desde cedo. Viu? Agora ela tem um propósito. Ela tava sem propósito antes. This Lassie curse. It took everything from me. My future. My dreams. I didn't want to think. So I fought instead. As long as I was fighting, nothing else was real. I was running away. And you, Hope. You got swept along with me. But Lightning, I don't understand. Operation Nora is over. What? I... No! You told me to fight! I made a mistake! But... Cometeu um erro. You can't do this. You can't just... Ele não quer largar o osso, ele quer matar de novo. I won't abandon you. Você acredita nesse negócio de olho grande, de inveja? Se alguém vencer o console, ele pode até estragar. Caralho. Rapaz, eu acredito no pensamento, Agnaldo. Você quer muito aquilo, você atrai. Não necessariamente no sentido de tipo, ah, eu queria que o console do Agnaldo explodisse. Não, mas se você acredita nisso, que alguém querendo isso pra você pode fazer com que isso aconteça, sei lá. Você está dando poder a pessoas que não deveriam ter poder. Acho que é isso, mais ou menos. Pensamento. Não que vai acontecer, sabe? Mas quando acontece, você acredita que foi por isso. Entende? Mais ou menos esse pensamento. Eu acho que ficou meio confuso. Mas enfim. O mais que a pessoa não tenha nada a ver, o fato de você acreditar que ela pode ser responsável por isso, faz com que aquilo seja real. Tá ligado? Mesmo que não seja.
Isso, exatamente isso aí. É a sensação que você tem, que você traz, que você atrai. É porque é um negócio meio complexo, não é só você acreditar que aquilo é real, entendeu? Tem gente que leva isso muito ao pé da letra, mas existe uma psicologia por trás disso, você pensar positivo. Mas se você fala isso pra uma pessoa que vai levar ao pé da letra, ela vai escutar a seguinte coisa: ah, quer dizer que você vai acreditar que tudo vai dar certo, nunca vai dar nada errado. Não é isso, entendeu? Mas enfim. Deixa eu ver. Aqui eu sabia que eu tava com um item ali que não me servia de nada, que era só pra proteger do poison. Eu peguei um item lá. Eu entrei pra ver o item e esqueci, ó. Existe a Curse. Nem lembro o que é que Curse faz aqui. So what do we do now? We're the sea, taking time bombs, enemies of Cocoon. If we can't follow the plan, do we just lay down and die? I didn't mean we should give up. Then what battles do we fight? And against who? Tell me that! I don't know yet. You don't know yet? That's right. I don't know yet. But I do know we can't lose hope. Hope? There is no hope. Not for the sea. There's you. It's my name, not who I am. I was just like you. My parents died. I had to be strong for Sarah, so I thought I needed to forget my past. And I became Lightning. Quando no inglês eles falam my parents, eles falam tipo meus pais, né? Parents seria pais. Pais dela morreram. Ela teve que ser forte pela Sarah e por aí. Lightning. It flashes bright, then fades away. It can't protect. É mais ou menos por aí, Gabriel. É isso aí. Mais ou menos por aí. No momento que você tá sempre negativo, sempre pensando que tudo vai dar errado, sempre pensando que tá tudo errado, não tá se esforçando pra fazer as coisas certas, vai sair do lugar. Enquanto o cara que tá lá o tempo todo olhando pra frente dizendo: ah, não, eu vou tentar, ah, isso der errado. Não importa, eu tentei, eu vou tentar pra ver se vai, tá ligado? Então a chance da pessoa que tenta e que vai atrás de ter alguma coisa é bem maior do cara que não fez nada. E tem gente que é assim mesmo, sabe? Tipo, ah, sei lá. Ah, eu não vou. Um exemplo bem besta. Ah, eu não vou jogar na loteria porque nunca vou ganhar. Ah, eu não vou, sei lá, tentar o trabalho em tal empresa porque não é pra mim, eu nunca vou conseguir, sabe? Então, é umas coisas bestas assim que a gente usa de exemplo, mas é mais ou menos isso. O que aconteceu com ela? E aí eu vejo uma estúpida face e ele está sorrindo. Como pode ele sorrir quando ela está morta? Eu sei! Não há nada que eu possa fazer sobre isso. Ele perguntou se era conta nova ou ele perguntou errado, que perguntasse pra tu contar uma novidade. Ele perguntou se era conta nova mesmo? Parece, né? Conta nova. É, parece conta nova mesmo. Mas não é não. É Aguinaldo e Rato. I'm sorry, I messed up. It's my fault. Eu vi as promoções, nada, não vi nada demais não. Não sei se eu vi tudo, mas eu vi que tava tendo da THQ. Tem umas mistureba lá também de outros jogos. Mas nada do que eu tava esperando. Ah, perguntou se a conta era nova. Poxa, não, é a mesma.
Agnaldo Guina. Atacar o de trás. Ó, o de trás não tava ficando com... Agora. De trás não tava ficando com a barrinha cheia, não. Como é, menino? Um jogo que é no inferno, você é uma sucubus e tem que fugir de lá com esse. Não, Agnaldo. É o que? Aventura? Ação? RPG? What the hell? Ah, inclusive tem uma aba de jogos indie na promoção também. Eu acho que aqui não tem chefe, né? Aqui ele vai trocar de time, eu acho. Não é? Eu tô com uns pontinhos ali pra gastar. Cristalinho. Talk to your dad. What? Why? Fighting without hope is no way to live. It's just a way to die. I want you. Como é, né? Terror com muito gore e sexo. Que proibido para menores de 80 anos. Taca, porra. Jogo geriátrico, é? I can't give you hope. If you go to see your father. Interessados faz o pix. Hã? Will make anything better? He's never listened to a word I've said. He's just... He'll never believe. Ah, tá, acho que é por causa do pix que apareceu aí do Nightbot. Né? Acho que foi do Nightbot, ele tirou onda por causa do Nightbot que apareceu aí. Snow believed Sarah, didn't he?